Empresta seu celular pra mim tirar uma foto? Meu acabou a bateria. Ah, empresto sim, amiga. Só que peraí, pra fazer a câmera pegar tem um truquezinho. Tá, eu espero. Que é isso que você tá fazendo? Você vai botar fogo no celular? Ai, tô esquentando. Ela só funciona a câmera se esquentar. Ah, tá. Pronto, tá pegando, tá. Ai, peraí. Travou. Pra destravar tem que fazer assim, ó. Ih, tá travado. Peraí. Calma, amiga. Vai estragar o celular. Ô, bosta, volta. Pronto, voltou, tá. Ih, travou de novo. Ai, só dá uma jogadinha no chão que ele volta. Jogar no chão? Posso?